Bem, gente, me encontro aqui na rua Marília de Disseu, aqui ao lado da Praça Marília de Disseu, aqui em Belo Horizonte, né? O pessoal de Cláudio, o pessoal de Barbacena, nós não vamos cantar, mas a Frantino encanta. Há 13 anos exatamente, nós estamos inaugurando ali um outro conceito que hoje ele ganha um plus. Isso. Que nós vamos falar dele aqui. Isso. Túnel passou rápido em 13 passou anos. Passou rápido. Brincadeira, então, né? Então, e aí depois dessa loja, quando você esteve ali com a gente inaugurando, nós abrimos também em São Paulo, né? E a partir de 2010, nós lançamos a nossa coleção de móveis de interiores, móveis e complementos, né? Começou em Cláudio, esse então, filme aqui, como é que é? Então, a indústria, é uma indústria que começou a partir de lá, isso, né? Isso, nós começamos em 2000, né, com a fábrica em Cláudio, abrimos a nossa primeira loja de móveis de área externa em São Paulo, na Gabriel Monteiro da Silva. Logo após, em 2005, nós viemos para Belo Horizonte. 2007 nós abrimos no Rio, né, Casa Shopping, e aí a partir de 2010 nós começamos a fabricar móveis para interiores. Tá. E aí nós começamos com a primeira loja também em São Paulo, na Gabriel, depois nós abrimos no D&D, e agora recente em agosto de 2017 nós abrimos no Lar Center em São Paulo. E agora estamos aqui inaugurando em Belo Horizonte, né? Que é a nossa terra natal. Nós hoje temos 300 colaboradores diretamente empregados na fábrica, logística, nas lojas. E indiretamente também a gente acaba abrangendo um pouco mais, né? Já conversei um pouco com o Adriano, ele deu um feedback aí do passado. Agora, presente e futuro. Modernidade aqui, tem objetos aí também na parada. Como é que é? Situa aí exatamente desse conceito e hoje da abrangência. Aí, como o Adriano falou aí, lojas Brasil afora aí. Sim. Boa noite a todos. A Frantino está há 18 anos no mercado, né? Trabalhando com mobiliário de áreas externas, que tem uma loja aqui na Marília ao lado. Que tem esses 8 anos. Daí, de 10 anos para cá, lançamos a coleção de interiores, que são um mobiliário contemporâneo, super atual, uma pegada brasileira, que tem uma madeira clean, couro, linho, sarja, metais, ou seja, uma diversidade de materiais que a gente foi agregando em todo o escopo da marca, para conseguir chegar nessa coleção de interiores. E agora estamos chegando aqui em Belo Horizonte com essa pegada toda contemporânea. E uma grande novidade que nós estamos também, que eu já vou lançar agora em primeira mão, que é a Frantino Objetos, que ela vai sair em breve aí em todas as lojas. Nós já estamos lançando todos os objetos produzidos com sobras, com todos os materiais que a gente tem, desde a área externa quanto a área interna, e envolvendo também as comunidades carentes com um apelo intuitivo legal que possa ajudar aí na sociedade de um modo geral. Parabéns para vocês e toda a família. Frantino. Obrigado, Paulo. Obrigadão. Pega, parcerias. Estou vendo aqui hoje grandes arquitetos, grandes decoradoras, né? Gente que faz e acontece. Parcerias, esse abraço faz parte exatamente do DNA de vocês. Sim, né? É uma parceria que a gente procura ser bem transparente com os nossos parceiros e a gente hoje quer buscar a parceria da seguinte forma. A gente quer ir falar com eles virem falar com a gente, para a gente atender eles da melhor forma possível. E oferecer a nossa empresa para que eles possam brincar da forma que eles quiserem, trabalhar com produtos, desenvolver produtos da forma que eles acharem melhor, para eles atenderem bem o cliente deles sentirem bem e deixar claro que em todos os negócios existem os pequenos probleminhas, mas que a gente nunca deixa de resolver. A gente vai
Lado a lado. Lado a lado, qualquer minuto, qualquer probleminha vai ser resolvido de uma forma ou de outra, a gente nunca vai deixar ele na mão. A Frantino é um significado de família para nós. É isso que a gente está vendo aqui, agora, nesse belo coquetel aqui na rua Marília de Dirceu. Olha, quando o Adriano me procurou, ele disse que ele estava a fim de fazer a loja do Frantino Casa em Belo Horizonte. A Frantino Casa já existe há 8 anos e após 8 anos ele resolveu inaugurar a casa e com esse setor do interiores em Belo Horizonte. E aí eu disse para ele que era oportunidade para ele resgatar essa memória da qualidade dos produtos da Frantino e mostrar para o público mineiro que é um público que adora a casa, que é um público que recebe melhor no Brasil, que é um público que entende como ninguém, como ter uma boa casa, uma casa bem decorada, né? O que a Frantino tinha, ainda mais que a Frantino é mineira. E ao mesmo tempo a gente buscou alguns elementos que trouxessem contemporaneidade à casa. E aí, é uma dessas histórias interessantes, foi a fachada, que ela tem essas aletas que se diferenciam de um lado latão e do outro lado metal amarelo. Ela faz essa questão da permanência do movimento. Quando você passa pela rua, você tem essa sensação de que as aletas movimentam. Isso eu virei para o Adriano e disse que, na verdade, era essa história de mostrar que a Frantino está sempre buscando inovação e o que tem de sempre de melhor para vocês. A loja está linda, o projeto super bacana do Davi Guerra e os produtos já são conhecidos nossos e agora estão super bem expostos aqui. E a outra loja tinha um pouco de tudo, agora separou e ficou super bacana. Muita novidade, os produtos que a gente adora. A minha parceria começou em 2014, quando eu conheci a Frantino, me convidaram para desenhar para a marca. E de lá para cá a gente vem fazendo um trabalho e acho que um crescimento junto, mútuo, sabe? Eu comecei com eles e tanto eles me fortalecem, porque é uma empresa muito sólida, como eu também posso contribuir também. Acho que está sendo muito bacana. Terezinha, a senhora está muito orgulhosa? Eu sou muito orgulhosa, pelos meus filhos, né? É um grande momento na vida deles, né? Um grande momento. Obrigada.